Monique Silveira, do Pilota Nômade. Seja muito bem-vindo, bem-vinda a mais um vídeo do canal. Hoje a gente está iniciando o nosso segundo dia aqui em Porto de Galinhas. E se tu não viu o nosso primeiro dia, eu vou deixar o vídeo aqui nos cards. Hoje eu acordei um pouquinho mais cedo, já que eu pretendo fazer o passeio de piscinas naturais aqui em Porto de Galinhas. E a baixa mar vai ser mais ou menos em torno aí de umas 8h28. E é aconselhável fazer esse passeio, né, quando a maré tá baixa. Por quê? Porque tu consegue ver as piscinas muito mais nítidas, assim, o passeio é muito mais interessante. Porque quando a maré sobe, aquelas piscininhas já eram. E aí, agora a gente vai pra lá, a gente vai seguir o caminho aqui que tem, né? A gente sai aqui da pousada, menos uns 100 metros a gente já tem acesso à praia. Eu vou caminhando, vou tentar chegar o quanto antes pra mostrar pra vocês todo esse passeio. Literalmente, o nosso hotel fica a uma quadra da praia e demorou 10 minutinhos caminhando para a gente chegar na parte mais movimentada. Então, galera, tem três maneiras a gente conseguir acessar aqui as piscinas naturais. A primeira maneira é caminhando, tá? Vocês conseguem caminhando aqui atrás para acessar as piscinas. A segunda maneira é através de senhas, tá? Que são tipo ingressos gratuitos da prefeitura e eles entregam até 200 senhas por dia. Isso vai, o horário que eles vão entregar vai depender, tá, da maré, então sempre tem que consultar a tábua das marés para tudo. E a terceira maneira, que é essa paga aqui, que vocês vão comprar naquela cabine azul que tem na frente do pórtico, que é pagando R$40, tá, por pessoa, que dá direito a esse ingresso. É um ingresso que é tabelado aqui em Porto de Galinhas, e aí vocês compram. E eu vim, né, justamente super cedo aí, 8h28, para pegar a baixa mar, porque a melhor época possível de tu ver isso é quando tá na baixa mar. Por quê? Porque quanto menor a maré, mais cristalinas as águas vão ficar, tá? Mais baixas vão ficar e vão ficar mais interessantes também. Então sempre agendem o passeio de vocês para quando a lua tá cheia ou nova. E nunca para quando tá minguante ou crescente. Porque quando ela tá minguante ou crescente, tu vai ter uma maré morta. Ou seja, tu não vai ter uma grande amplitude entre a baixa mar e a pré-mar, né? A maré mais alta. Então, sempre agendem a viagem de vocês quando a lua tá assim, justamente para pegar a maré baixa e conseguir ver plenamente as piscinas naturais. Então, é sempre bom pegar assim, abaixo de 0,5. E a diferença aqui é que quando a maré tá um pouco mais alta, tipo acima de 0,5, tu consegue entrar no mapa do Brasil, que eu já vou mostrar para vocês quando a gente estiver ali no passeio. Então, essa é a única diferença. Abaixo de 0,5, em torno de 0,5, não pode entrar ali dentro, não pode nadar dentro daquele mapa do Brasil. E acima de 0,5, pode nadar. Bora lá então fazer esse passeio, galera. Então, galera, agora a gente tá aqui na jangada, tá? Indo pras piscinas naturais, tem que ficar usando a máscara porque a gente tá na pandemia. Só que é bem pertinho, vai chegar daqui a pouquinho já. Depois de uns 15 minutinhos na jangada, é nossa primeira parada aqui nos corais. Então, galera, esse aqui que é o mapa do Brasil que eu tava comentando com vocês aqui na nossa primeira parada. E como a maré tá baixa, a gente não pode entrar nele, tá?
ter uma piscininha natural. Agora, como a maré tá baixa, a gente não consegue entrar nela, tá? Só é possível entrar quando a maré tá alta, por causa da questão do protetor, de creme, de bronzeador. Depois a gente foi direto para o segundo ponto do passeio, que é nadar efetivamente com os peixinhos de Porto de Galinhas. Então, galera, aqui na área dos peixinhos que a gente consegue avistar os peixinhos, a gente fica em torno aí de uns 25, 30 minutos. E realmente tem milhares de peixinhos aqui. Eu vou mostrar agora aqui pra vocês. Então, galera, agora a gente vai iniciar aqui o mergulho com os peixinhos, tá? Eles disponibilizam essas máscaras aqui na jangada, isso aqui tá incluso. E agora eu vou mostrar pra vocês como são os peixinhos aqui de Porto de Galinhas. Depois desses 25 minutinhos ali nadando com os peixinhos, era hora de voltar para a beira da praia de Porto de Galinhas. Fazendo uma pausa nesse vídeo rapidinha para te explicar por que Porto de Galinhas tem esse nome. Inicialmente, né, esse local era chamado de Porto Rico. Esse nome foi dado pelos índios, pelos indígenas da região. Por quê? Porque ali era um local que tinha muito pau-brasil. Então era um porto, né, cheio, lotado de pau-brasil, e justamente por isso que ele levou inicialmente esse nome. Aí, com o passar dos anos, né, conforme o desenvolvimento histórico, esse porto, ele serviu para uma zona, né, foi uma zona de tráfico negreiro. Era como se fosse um shopping de negros, e aí no porto eles recebiam vários negros que vinham da África e eram comercializados como escravos ali, para as plantações de café, para as plantações de cana-de-açúcar, para as plantações de coqueiros, tá? Tanto é que o negro que trouxe o coco aqui para o Brasil. E aí, o que que acontece? A partir do momento que esse comércio, ele se tornou ilegal, se tornou proibido, eles começaram a usar o código e se referia aos negros como galinhas de Angola. Eles faziam essa alusão, tá? Porque eles comparavam os negros com as galinhas de Angola, que eu vou deixar aqui a foto pra vocês, que é aquela galinha pretinha com as pintas branquinhas. E aí, toda vez que eles chegavam no porto, o marinheiro falava que as galinhas de Angola estavam ali no porto. Então era o código que eles usavam justamente para se referir aos negros que estavam chegando ali no porto para serem comercializados nessa espécie de shopping que infelizmente aconteceu aqui no Brasil.
E aí, é na década de 40, tá? A partir da década de 40, eles tiraram o nome de... Porque se tornou, né? O nome era Porto de Galinha de Angola. E aí retiraram esse nome, né, de Angola e só ficou Porto de Galinhas. E hoje em dia tem várias galinhas super fofas na cidade espalhadas que são feitas pelo Carcará, que é um artista da região. Então, tiraram essa parte negativa e transformaram em algo positivo. E além disso, os negros trouxeram várias e várias produtos aqui pro Brasil, né, que eu vou mostrando também ao decorrer desse vídeo alguns detalhes interessantes da história também. Então já aproveita, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho e bora voltar pro vídeo, galera, que eu vou mostrar o restante da viagem pra vocês. A few moments later. No restante da manhã, aproveitei pra tomar um drink, relaxar aqui um pouco na beira da praia, né, esses corais, né, que a gente consegue avistar quando a maré tá baixa. E vai mais uma dica aí da pilota nômade. Esse cantinho aqui é super fofo e só consegue ser visto quando a maré tá super baixa. Já saiu da praia, a gente passou no hotel para buscar as nossas coisas, que a diária é até meio-dia e depois a gente vai para Maragogi, né? Então já aproveita, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho para receber toda vez que eu postar vídeo novo e também para acompanhar o resto dessa viagem, né? Que a gente está fazendo toda essa costa aqui de Alagoas e de Pernambuco também. A costa aqui rodeada de corais. Então a gente buscou as coisas no hotel, meio-dia, tá? E agora a gente veio aqui no centrinho para almoçar, que aqui tem vários restaurantes que tem um preço que é bom assim, não é tão caro quanto na praia, na beira da praia. E além disso, o que eu queria mostrar para vocês, falar para vocês, é que eu vou tentar à tarde ir de novo lá nas piscinas naturais que eu fui de manhã, que estava um pouco nublado. Só que agora com o meu dome, porque aquelas fotos lindíssimas que o pessoal tira, acho que eu vou deixar até aqui na lateral, eles tiram com o dome, e eu tenho um dome, só que eu não levei de manhã, porque eu fui fazer esse passeio sozinha, tá? Diferentemente dos outros passeios que eu fiz com a minha família. E aí eu não levei o dome, só levei a GoPro. Então agora eu vou tentar na tarde ir lá, vamos ver se eu consigo tirar uma fotinho com os peixinhos debaixo d'água, metade peixinho debaixo d'água e metade pra cima foto normal. E aqui no centrinho a gente encontra vários restaurantes e lugares que vendem comidas típicas, né? Os pratos típicos da região, que são buchada, cartola, tapioca, nego bom, sarapatel, dobradinha, carne de sol com macaxeira e também vários lugares que vendem aqui, né? O bolo de rolo, castanha de caju e nego bom, galera. Então vale super a pena vocês darem uma passadinha, como nesse lugar aqui, coisas do Nordeste, e se desfrutarem com a culinária local. A maré ficou muito alta e não vai dar pra gente ir agora nadando nas piscinas naturais. Como a maré nitidamente estava alta, não deu pra gente ir nadando, né, até as piscinas naturais. E eles nem estavam fazendo mais passeio para lá através das jangadas. Então a gente teve que optar pelo plano B. Reparem que agora até o mar aqui, né, a beira da praia tá lotada de ondas, galera. Então a maré, quando ela sobe, ela fica bem alta e também fica bem forte. Então já era aquela piscininha natural que a gente tinha aqui na beira da praia também de manhã e o cenário fica totalmente diferente. Então nossa ideia foi pegar o carro e seguir direto para a praia de Muro Alto. No meio do caminho, né, a gente encontra vários resorts luxuosos, resorts all inclusive. Os primeiros resorts all inclusive da região são todos aqui de Muro Alto e a parte mais nobre, né, e mais rica dessa região aqui de Porto de Galinhas. Então é uma área que cada vez está crescendo mais e tem vários e vários resorts e condomínios luxuosos na beira da praia. Galera, a gente acabou vindo aqui para Muro Alto, já que tava uma maré super alta lá na praia, né, de Porto de Galinhas.
Esse foi o ponto que eu fiquei ontem com o bug quando a gente parou aqui no Muro Alto. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. E agora eu vou tentar procurar os peixinhos aqui em Muro Alto. E pra quem não assistiu meu vídeo de ontem, eu vou deixar aqui nos cards, tá? O vídeo que a gente fez o passeio completo de bug de ponta a ponta, estando as principais praias aqui de Porto de Galinhas. A gente passou pela Praia do Cupe, Muro Alto, Maracaípe, Porto de Galinhas, propriamente dito. E a gente fechou o dia lá na parte da jangada, né? Que tu pega a jangada pra ver os cavalos marinhos lá no Parque dos Manguezais, em Maracaípe. Então eu vou deixar o vídeo aqui nos cards pra vocês assistirem. De Muro Alto, justamente porque tu tem um murinho de areia que tu acessa, tu desce ele pra acessar aqui a praia. E reparem que as piscinas naturais aqui, diferentemente das outras praias, né, que são piscinas naturais de corais, aqui é diferente, aqui é de rochas, tá? São de calcário, mais especificamente, que são rochas vulcânicas. E elas formam essa piscina natural, que ela tem 2,8 km de extensão e 100 de largura, sendo considerada, então, uma das maiores das Américas. Então, aqui é super bonita a praia. E também, como eu mostrei pra vocês no caminho, a gente viu que tem vários resorts. Então, tá sendo uma praia super explorada e tá crescendo bastante aqui. Essa parte aqui, olha, nadei toda essa parte aqui, assim, é tranquilo, tá, se tu sabe nadar, mas lembrando que tem que fazer isso caso a pessoa tenha noção mesmo de natação, porque senão a correnteza realmente te leva. E agora eu cheguei aqui nas piscinas naturais, vou tentar ver alguma coisa de peixinho, já que a maré já tá subindo, tá, como eu falei, a baixa mar dela foi por volta das 8h30 da manhã e agora ela já tá subindo. Então eu vou tentar encontrar alguma coisa de peixinho e vou mostrar pra vocês. Vou comandado vim porque tem muitos ouriços, tá? E vocês podem se machucar. E essa aqui tá de cara pro gol aqui quando eu saí já e subi aqui nas piscinas naturais. Então aqui tem muito ouriço e agora eu vou procurar aqui onde tem os peixinhos. Muro Alto é uma praia interessante porque a gente consegue avistar esses peixinhos aqui tanto na maré baixa quanto na maré alta. E a única praia que tu consegue ver toda essa galera, todos esses peixinhos, quando a maré tá alta também. Então fica essa dica da pilota Nomad. Uma dica extremamente interessante é a seguinte: porque sempre em Porto de Galinhas e Maragogi o pessoal consegue tirar aquela foto com dome, né? Metade debaixo d'água lotada de peixinhos e metade de fora, ou aquelas fotos lotadas de peixinhos, justamente porque o pessoal leva essas raçãozinhas e eles ficam alimentando os peixinhos, então fica lotado de peixinho para tirar a tua foto. Essa é mais uma dica. Depois dos peixinhos aqui em Muro Alto, a gente seguiu direto lá para Maracaípe. Então a gente passou de novo na frente, né, de todos esses hotéis e resorts de luxo.
E o nosso objetivo era chegar lá no Pontal de Maracaípe, galera. Pra quem não viu o nosso vídeo de ontem, eu vou deixar aqui o vídeo nos cards pra vocês assistirem, que a gente fez um passeio completo de ponta a ponta de bug aqui em Porto de Galinhas, mostrando pra vocês as principais praias da região. Então assistam o vídeo que vai estar nos cards. E aqui Maracaípe é chamado Maracaípe porque é rio que canta. A corrente é bem forte e esse nome vem do Tupi-Guarani. A gente descobriu isso no nosso passeio de bug. E aí a gente chegou aqui no Pontal, né, de Maracaípe, no Parque dos Manguezais, que é onde sai o passeio para ver os cavalos marinhos, que custa R$40 por pessoa. E é aconselhável fazer a partir das 16 horas, justamente para ver o pôr do sol, né, aqui de Maracaípe. E aí quem não faz esse passeio consegue acessar esse pôr do sol através de uma trilha. Galera, como a maré tá alta, a gente não vai conseguir ver o pôr do sol de Maracaípe pela praia, né? Só através aqui da trilha do caranguejo. Então a gente vai passar pelos manguezais. Caranguejo mesmo. É. Então a gente vai passar pelos manguezais aqui para acessar o pôr do sol lá de Maracaípe. Galera, essa daqui que é a trilha do caranguejo vivo, tá? Tem que passar aqui por esse mangue. Olha que massa isso daqui. Tu passa pelo mangue para conseguir chegar na prainha que tem o pôr do sol de Maracaípe. Gente, olha que lindo esse lugar, passando aqui no meio dos mangues pra gente acessar aqui e conseguir ver o pôr do sol no Maracaípe. Aqui é o encontro do rio com o mar. A gente tá aqui no Pontal de Maracaípe, que é o encontro do rio com o mar, e tem esse pôr do sol incrível, que também é considerado um dos pontos turísticos aqui em Porto de Galinhas. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo desse vídeo. Se tu gostou, já aproveita e se inscreve aqui do lado, ativa o sininho para receber toda vez que eu postar um vídeo novo e acompanha o restante da nossa viagem, que foram vários dias de viagem. Vou deixar os vídeos todos aqui nos cards. Um beijo para vocês, da Pilota Nômade, e até mais!